foto. Tchau. Não vou ler foto, pode. Tchau. Bom dia, Pimentinha. Oh, te esconde. Viva! Escape da mama. Sim. Escape da mama. O que você tá fazendo? Você tá tentando fugir de mim? Vem aqui que eu te pego. Vem aqui que eu te pego. La bellezza dell'oceano. Guardate. Não tá muito convincente. Devagar. Hoje temos pãozinho de queijo. A Alice já aprovou o pãozinho de queijo. E nem dei bom dia pra vocês ainda, né? Bom dia, pessoal. Bom dia com pãozinho de queijo. Quem quer? Quem quer? Quem quer? Deixem nos comentários quem quer pão de queijo. Bom dia, meus amores. Tudo bem com vocês? A Alice já fica assim. Oi? Lá vem ela. E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Mais um vídeo de rotina, mais um vídeo de final de semana, que eu sei que vocês amam. E eu também amo gravar. Final de semana passado eu não gravei, porque foi um final de semana, assim, bem tenso. A Alice pegou uma gripe, assim, veloz. E a Nina operou, tava um dia muito feio, sabe, chovendo e tal. E aí eu resolvi não gravar e, cara, eu senti muita falta de ter gravado. Mas, enfim, não tinha nada de interessante pra mostrar. A Alice tá tendo um ataque de fofura ali com a coberta. Ela fica apertando. Enfim. E aí, no final de semana, a gente não fez praticamente nada. A gente só foi no shopping, que o Luca queria comprar um sapato pra ele. E ele ainda não achou o sapato. Na verdade, ele achou, só que não tinha o número dele. E aí a Alice começou a chorar. E aí a gente achou melhor voltar pra casa. Mas é isso, esse final de semana parece que vai ter sol, porque já tá saindo ali um pouquinho. O dia tá bem lindo. E vamos ver o que tem de bom pra fazer hoje. Amanhã a gente vai encontrar uns amigos pra fazer aperitivinho. E mais é isso, eu vou mostrando tudo pra vocês. Então eu vou gravar sábado e domingo. E agora é isso, eu vou dar uma geral na casa, tentar fazer minha unha. Essa bebezinha tá muito espuleta. Ela tá querendo pegar a chave. Vem aqui, sua espuletinha. Atento! Eu achei que era o Luca que tava vindo pra abrir a porta e ela tava lá na porta. Mas não era, era o pessoal lá embaixo. Então é isso, já falei demais aqui no início. Vou arrumar a casa. E aí, já já eu mostro vocês alguma coisinha de interessante. É assim, a cada exploração que ela faz, ela descobre uma coisinha nova. Olha lá, já achou uma gavetinha que tem aqui na mesa. E aí ela fica por horas e horas. Ou desiste, como agora. Como vocês viram, a Alice acabou de dormir e eu vou correndo tentar fazer minha unha. Já tirei meia cutícula, mas acho que vai estar bom. Só vou dar uma pintadinha mesmo pra não ficar desse jeito que eu não gosto. Então vou tentar pintar agora. Vou pintar dessa cor aqui que eu tô tipo no momento marrom da minha vida. Que eu estou amando marrom, não sei porquê. Mas enfim, vou tentar pintar desse daqui. Minha unha continua toda torta, toda arregaçada. Meus cabelos continuam... Faz parte da vida, faz parte da rotina. Não, aqui tá um pouco exagerado. Mas enfim, vou pintar minha unha aqui, senão não dá tempo. Cala de preguiça, mamãe. Oh, cala de preguiça, mamãe. Acabou de acordar, são 11h10. Oi, querida. São 11h10. Oh. Ai, gostosa. Deixa mamãe morder um pedacinho.
Agora vamos preparar o papá. Consegui pintar minha unha, que na verdade isso não é um marrom, seria um vinho, sei lá. E agora o Lucas veio trazer um pão. Daqui a pouco ele vem almoçar. Eu vou preparar o papá agora. O da Alice é só descongelar. E eu vou fazer uma carbonara hoje pra nós. Macarrão pra variar. E é isso. Vamos dar continuidade no nosso dia. Beijo. Que beijo gostoso. Já tá limpo, esqueci de falar. E aqui eu coloquei o tapetinho da Alice, aquele que tava lá, o tapetinho emborrachado que tava lá no quarto, porque o que tava aqui eu coloquei pra lavar, que estava fazendo nojo já. São os pontinhos, não são sujeira, tá? Mas é isso. Gente, olha só o que aconteceu no cabelo dela aqui atrás. Tá fazendo tipo um rasta. E eu acho que eu vou ter que cortar, que saco. Esses cabelinhos aqui atrás estão bem rebeldes ainda. Mas enfim, vamos lá dar continuidade. Hora da frutinha. Eu estou aqui preparando o almoço. Eu coloquei água para esquentar. Ali tem bacon. E aqui eu já bati os ovos. Eu bato dois ovos com pimentão. Pimentão não, querida. Pimenta do reino. E daqui a pouquinho o Luca tá chegando para almoçar e provavelmente a gente já vai fazer as despesas depois, porque o cara já veio fazer a medida lá da casa do piso. Eu já escolhi o piso. Gente, tá quase, tipo assim, falta um ano. Para quem não sabe, a gente tá reformando e a gente vai mudar só ano que vem. A gente já escolheu o piso. Provavelmente a gente já vai comprar esse mês ainda. Só que a gente vai colocar o piso, o pessoal vai colocar o piso na casa só ano que vem, porque o pai do Luca agora vai parar uns 2 meses ali a casa, porque ele tem que fazer umas outras coisas, final de ano também. Enfim, previsão tá para mudar lá para agosto ainda, mas estamos bem aqui, estamos tranquilos, graças a Deus. E é isso. Agora eu vou esperar ele chegar. Já tô terminando colocar, esperar a água ferver aqui para colocar sal e o macarrão. E aí depois eu volto. E aqui é desse jeito, ela come a dela, quer comer a nossa também e faz a maior festa. Nossa, a papa também está pronta. Ui! Eu não dou essa daqui para Alice porque tem ovo meio cru aqui no meio. Aí eu fico com medo. Tem bacon também no. Apesar que já tá podendo comer tudo. Mas eu tô tentando evitar algumas coisinhas mais pesadas para ela. Chegamos no primeiro supermercado. Ela vai me atropelar aqui. E eu queria ver se eu conseguia trocar o leite da Alice, porque eu tô achando o leite da Alice muito fraco. Do tipo. Estão adestrando os cachorrinhos ali. Vou tentar mostrar pra vocês. Peraí, depois a gente conversa direitinho. E aí, eu queria trocar o leite dela porque tô achando o leite dela bem fraquinho. E aí, eu vou ver o que que eu faço. Ou eu continuo com o leite normal, ou eu vou fazer umas comidas agora as mais potentes. É um casino que dá uma bagunça. Feirinha aqui dentro. Essa daqui é a parte étnica do supermercado Auchan.
tem guaraná, tem Fanta, suco de goiaba, suco de mamão, tem várias coisinhas. Só que aqui tem bem pouquíssima coisa. Aí depois tem do Japão, tem sushi, tem um monte de coisa, mas assim, na parte do Brasil tem pouquíssimas coisas. Tem aquela farofinha pronta, tem coisas pra chimarrão. Ai, ai, ai. E ali, ó, tem um óleo de coco. Última vez que eu vim aqui tava bem cheio, o pessoal já descobriu. Mas no outro supermercado tem bem mais coisas. Esse daqui quase não tem nada. Outono. Cada árvore tem uma cor diferente. Essa tá amarelinha, tem umas que estão verdes ainda. Tem outras que já estão vermelhas. Maravilha! Ó, que linda que é essa daqui. Eu amo a cor dessa árvore. Fica bem linda. E ainda tem algumas rosinhas aqui. Gente, isso que é ter confiança. A gente abastece aqui e tem que ir lá dentro pagar, imagina. Um abastece aqui e sai correndo, não tá nem aí pra nada. O Luca foi lá dentro abastecer, pagar. E ali caiu na soneca aqui. Chegamos em casa e claro que pro jantar tem que ter coisa gorda. Vamos fazer hambúrguer com batatinha frita. O Luca que é o chefe de hoje. E a Alice está aprontando. Vamos tirar essa jaqueta, bebê? A Nina só fica esperando o papai. E aí, depois de comer muitas coisas gordas, que a gente é uma família bem fitness, só que não... A gente tá aqui curtindo preguiça e eu com aquela velha história de tô com preguiça, tomar banho. Semana todinha eu tomo banho tudo certinho, direitinho. Só que chega o final de semana, sai um pouco da rotina, hein? E porta do banho aberta. E... perdi o foco. Ah, e agora são 8h30. Eu vou tentar tomar banho. Ah, enfiei o dedo no olho. O Luca vai lá pegar as roupas na lavatrice, na máquina de lavar. E eu vou colocar o forro lá na cama que eu tinha tirado, que passaram 15 dias, então tem que trocar. Enfim. Agora a Alice tá ali perambulando pela casa. E eu vou lá trocar forro de cama. Banho tomado. Gente, dá preguiça de fazer tomar banho. Só que quando você tá lá debaixo do chuveiro quente, dá preguiça de sair. Tão relaxante que é. São quase 9 horas, a Alice já tá lá na cama, já virou o berço umas 100 vezes. E já ela dorme. Ela tomou leite de vaca, deixou só uns 10, 15 ml. Mas até que tomou normal. E agora eu vou assistir um pouquinho de TV e depois Nana, que tá me vindo um pouquinho de dor de cabeça, que não tô conseguindo nem falar mais. Mas é isso, amanhã tem mais e eu volto já pra vocês. Que bebezinha mais folgada, gente. Tá gostando do carinho? Quase uma hora ali sentado. Bom dia! Tá gostando do carinho do papai? Acho que passa a barba, ela deve sentir uma espessura diferente. Vamos levantar a preguiça? Quem acordou 6h30 da manhã? Gostosa. Manda beijo. Parabéns pra você. Basta. Bom dia. Agora um pouquinho mais decente. São 8. Só um minuto. São 8 horas da manhã. Gente, consegui ficar na cama até agora. Vou falar rapidinho porque tem música no fundo. E a gente tá indo tomar café. Colaciona. Vamos lá. O dia está de chuva, que coisa boa, hein? Só porque é domingo, na semana faz um solzão, aí chega no domingo, chuva!
Estamos aqui na Saga procurando um tênis pro Luca. Vamos ver se a gente acha. Gente, olha só que fofura, meu Deus. Às vezes eu quero que a Alice cresça logo pra mim usar essas coisas nelas, mas eu não quero que ela cresça. Sonho de consumo. É sempre uma emoção cortar a cebola. Mas hoje eu estou muito emocionada. Ganhei presente, ganhei presente, ganhei presente. Sem palavras. Agora eu vou colocar ela pra carregar. O Luca me deu de presente. Derrubando tudo. Cara, eu tô muito feliz. Dá pra ver na cara, né? O Luca me deu de presente, mas ele falou que era pra mim abrir só no meu aniversário. E meu aniversário é 22 de dezembro. Ou seja, não, não dá. Eu já vou tirar ela ali pra colocar pra carregar. E essa daqui, pra quem quiser saber, é a EOS 700D. E tava na promoção, a gente pagou 400 euros. Tô muito feliz. Agora a gente está mais profissa. Eu vou colocar a bateria pra carregar, pra mim já começar a brincar. Brincar. Gente, tô muito feliz. Muito feliz. Ela é essa daqui, ó. E ela vira a telinha bem do jeito que eu preciso pra gravar os vídeos. E ela tem um zoom maravilhoso, um foco maravilhoso. Ai, não vejo a hora de fazer vídeos testando pra vocês verem. Aí depois vocês me contam se... Alguém já tem essa câmera? Depois vocês me falam aí nos comentários. E aí eu vou estudar direitinho como funciona, como que faz, como que não faz. Pra poder fazer vídeos legais pra vocês, com mais qualidade. Voltei, vlog. Eu só estou aqui um pouquinho perdido do vlog, que eu estou brincando. Vou mostrar algumas fotos que eu já fiz pra vocês com essa câmera. Meu Deus, espetacular. Me aguentem agora com vídeos tops. Eu estou simplesmente apaixonada. Agora são 2h20, vamos voltar pro vlog normal. Agora são 2h20, a gente vai fazer aperitivo com um amigo nosso, porque minha amiga não vai poder vir, né, Jane? E umas 6h30. A Alice agora está dormindo, o Luca tá ali mexendo no computador, ele aproveitou que eu fui mexer na câmera e correu pro computador. Então agora eu vou fazer correr do computador. Mas enfim, agora a gente vai ficar aqui esperando a Alice acordar e depois a gente vai ver o que fazer. Tá um dia meio nubladinho, meio estranho, meu batom tá o gó do borogodó, né? Mas eu já vou tirar. Só tava fazendo testes. Tô feliz. E é isso, qualquer coisa eu venho dar update pra vocês. Update! São 4h30 da tarde e a gente resolveu fazer um passeio que eu quero tirar fotos. Hoje eu encho o saco do Luca, até não consigo umas fotos legais. E às 6h30 a gente vai encontrar lá com o nosso amigo que eu falei pra vocês. E aí depois eu vou mostrando pra vocês. A gente tá querendo ir em um castelo, amor. Em um castelo ali de Pabengue. Ver se eu consigo fazer algumas fotos e fazer algumas filmagens pra vocês. Meu batom tá todo estranho. Enfim, vamos lá. O Luca agora tá dando um de profissional, tá gostando de tirar foto, menos mal. A gente tá aqui, mas tá com um pouquinho de vento, não sei se vai dar certo. A gente tá aqui no castelo, mas tá bem reformando aqui. Vamos lá dentro um pouquinho, que aqui tá fazendo muito vento. Vem pra dengue, fazer algumas fotinhas. Só que a chuva hoje não está colaborando, então vamos voltar pra casa. Pra casa não, vamos fazer um aperitivinho agora. O Luca tá ali com a Alice. Vamos lá. Vamos fazer aperitivo. Estamos esperando o nosso amigo chegar, a bebida chegar. Tudo chegar, a gente sempre chega mais cedo.
Chegamos em casa, são 8 horas em ponto e eu vim finalizar o vlog aqui com o batom todo pela metade. Espero muito que vocês tenham gostado de passar mais um final de semana com a gente. A Alice ainda tá ali bem elétrica. Vou preparar o leitinho dela e a gente vai ainda comer mais alguma coisinha, que a gente tá com fome. Enfim, espero muito que vocês tenham gostado de mais um vlog. Não deixe de dar um joinha aqui embaixo, ok? Então é isso, meus amores. Nos vemos nos próximos vídeos, nos próximos vlogs. E agora a gente tem vídeos mais profissos. Veremos. Até que eu aprenda totalmente na máquina, né? Então é isso. Big beijo. Bye!